निमादिदेवम् रागादिरोगं सततानुशाक्तम् आशेषकाय प्रशितमशेषम् औक्सोक्यमोहारतिदं जगन योऽ पूर्ववैद्याय नमोऽस्तु तस्मै das das Então com as bênçãos dos mestres, incluindo o nosso mestre aqui que veio também, né? Nos abençoar nesse início. <laughs> Gratidão também pela oportunidade da gente ter esse momento de de estar nos revisando, reconectando. Eu estava comentando com o pessoal, Thiago, é também um momento de um recreio, assim, né? Onde a gente revê e, ao mesmo tempo, a gente pode conversar um pouco mais, ver como é que as coisas ficaram para cada um, como é que essas coisas, enfim, tantos conceitos, tantas coisas, né? No Ashwini, Cada sessão é muito densa de conteúdos, né? É, eu lembro de algumas falas, assim, é, acho que foi de um menino, não lembro de qual foi, eu acho que ele é do Sul, inclusive. Ele assim, nossa, é, aqui eu já estou pensando, porque o Thiago assim, ah, tudo bem para vocês? Ele assim, não, eu já estou pensando em quanto que eu vou rever isso. Que <laughs> essa coisa de que muitas fichas vão caindo, mas tem um momento que é denso em conteúdos, né? Então, nesse, nessa oportunidade de rever, o que, que eu escolhi? Eu escolhi ir lá para a primeira sessão, que é uma sessão que foi assim. é, que ela é, Todas são muito importantes, mas é uma sessão que ela traz um significado profundo do, do, do Ayurveda. Como a gente, no Ashwini, assim, se conecta com esse caminho do Ayurveda, porque muitas vezes a gente. É, Passa reto até pela definição de Ayurveda, né? Ayurveda, Ayurveda, Veda, ciência, ciência da vida, pronto, né? uma medicina mais integral, enfim. Mas o conceito de Ayurveda, se a gente for pegar o termo, a essência no sânscrito, ele é muito mais profundo, né? E traz uma conexão não só integral da saúde, mas da vida, né? E conecta com as fases da vida, com o nosso propósito espiritual, enfim. Então, é, eu queria trazer um pouco mais dessa, dessas reflexões, dessa parte mais filosófica, da gente se conectar com a essência do que significa esse, essa essência biológica, né, também, né, de, de espiritual de Ayurveda, que o Tiago trouxe. Então, vou relembrar alguns vídeos também. Talvez nem todos tenham visto a playlist completa, então, tem umas preciosidades lá na playlist compre, completa, que eu queria trazer algumas coisas. E, e muito o conceito de Irita, é, dos Purushartas e de Asuramas, que a gente falou, mas assim, a gente trazer um pouco mais, refletir mais sobre isso na nossa vida também. E, e assim, não só porque eu considero assim que o Ashwini tem grandes diferenciais, eu acho que alguns de vocês também, pelo que eu vi da turma, é uma turma que também é bem heterogênea, mas tem várias pessoas que já têm outras formações, né? Que já vem de uma trajetória aí com a Ayurveda já tem alguns terapeutas então assim tem várias pessoas que também já tem bastante experiência né então eu já também já tinha feito outras formações antes de entrar no ashwini e para mim o grande diferencial do ashwini foi não só a profundidade dessas coisas é, mas de trazer esse olhar mais profundo sobre a vida e da, de trazer isso na nossa prática então, é uma formação que eu vejo muito como... É um acompanhamento, assim, uma mentoria, né? Então, da gente estar... Tá... A cada módulo é um trazer para a nossa vida. Trazer para a nossa vida. Porque, nesse sentido de a gente estar tá muito acostumado a estudar no cabeção, né? No racional. Então, a gente estuda, lê, enfim, um monte de estudos, estudos, estudos. Mas, muitas vezes, isso não... Vai para o coração, fica trancado aqui em cima, né? Não desce. E quando isso não vai para coração, não se conecta com a nossa prática, com a nossa vida, a nossa fala também não vem do coração. A nossa conexão com as pessoas não é uma conexão tão profunda do coração, né? Então, eu vejo como um grande diferencial que o Ashwini, na sua metodologia, vai trazendo é essa profundidade integrada com a nossa ação. Então, da gente ir realmente exercitando isso, né? Aí quando vocês estavam falando, nossa, semana não teve nenhuma discussão escatológica, <laughs> mas assim, desde o início a gente vai trazendo reflexões para a nossa vida, compartilhando e aprofundando. Até que lá no capítulo 3, né, Tiago? Aí eu teste assim, ó, a, a aula é às 5 da manhã. Então, assim, quem são os doidos que permanecem? Quem permanece às cinco da manhã, porque realmente está entrando nessa, não, ok, é para valer, eu vou me conectar com o Dhinacharya não só é, como um conceito lá, né? Essa rotina diária não é simplesmente um conceito, mas tudo bem que a gente não começa aplicando tudo, mas a gente vai num esforço de ir gradualmente, né? Então, é, eu quis trazer de novo esse início para a gente se reconectar. Até porque na primeira aula, às vezes, está todo mundo assim, nossa, estou chegando, o que está que acontecendo? E às vezes a profundidade do conteúdo não fica. É bom o rever. Esse momento para rever, eu estou achando muito, muito legal. E assim, eu que acompanho a Twin desde o início né, da primeira turma, é... eu pude ver também o quanto isso foi se modificando. Que eles vão realmente aprendendo com cada turma, com cada interação, e vão. Refazendo a, a metodologia, a didática, a organização, então, o capítulo 1 um que vocês estão fazendo, nossa, é muito diferente do um que eu fiz. E não digo que seja melhor ou pior, não é isso, é só no sentido de que realmente é uma interação com cada um que vai construindo o processo. A Chuene não é uma coisa dada, é uma comunidade de aprendizagem, que eu acho que esse é o grande valor assim, que eu sinto. Bom, Bom, então, é assim, lembrando o que, que o que que o trouxe de, do do termo Ayurveda, né? Então, Ayur, a... quer estudar conosco? Se liga aí na descrição e manda o nosso. Um namo Bhagavate Vasudevaya Damvantaray